Três plantas que vão tratar problemas respiratórios com muita eficiência Plantas indicadas pelo professor Daniel Forjas. A primeira que eu vou mostrar para vocês essa daqui ó. Esse daqui são folhas da manga, folhas da mangueira, da mangífera índica E essa planta aqui ela é riquíssima em mangiferina É um anti-inflamatório pulmonar e também é antibiótica e aumenta a imunidade. Então a planta que não pode faltar no tratamento, eu acredito que não, não deveria faltar, é uma planta muito importante, muito poderosa. Uma planta de baixíssima toxicidade, tá certo? É, folhas da mangueira. Se for um problema mais grave, bronquite, pneumonia, algo mais mais grave, você pode estar utilizando também a casca do tronco da mangueira, que tem mais mangiferina do que nas folhas, mas as folhas já é um excelente tratamento natural para problemas pulmonares, problemas respiratórios. Então esse, então a folhas da Manga é anti-inflamatória, é antibiótico para os problemas pulmonares e também é, aumenta a imunidade e além de ser analgésica também. Então essa daqui é a folha da mangueira. A outra planta que eu não, que não se deve deixar faltar é essa daqui, ó. É o guaco, né? até aqui na nossa cidade na época da, da, do, do covid aí eles estavam é, dando xaropes de guaco para tratar os, a covid aqui na nossa cidade o guaco é poderosíssimo né ele é um, ele é um ele é muito indicado aí para os problemas respiratórios ele é um broncodilatador né então vai é, vai ajudar muito ele vai jogar, fazer o pulmão soltar todo o catarro jogar fora o catarro isso é maravilhoso, ele é bronco dilatador A outra planta que é muito indicada pelo professor Daniel Forjais, é essa daqui, ó, é a melissa. A melissa, a alba. Ela é mucolítica. Então, nós vamos ter um anti-inflamatório, analgésico, antibiótico, aumenta a imunidade, vamos ter um broncodilatador e vamos ter um mucolítico. O mucolítico vai impedir é, o, a, a, o muito excesso de catarro, né? E ainda você pode estar utilizando para ficar mais saboroso o teu xarope, o teu chá, o alfavaca. Se é um problema muito grave, eu usaria também a casca da raiz da mora, porque é poderosíssima para os problemas respiratórios, um anti-inflamatório muito poderoso. E também poderíamos estar utilizando a erva baleeira, o açafrão da terra, em problemas mais graves. Né? Mas esse trio aqui que eu te mostrei, manga, guaco... Melissa já é maravilhoso. E você pode colocar o alfavacão para ainda dar um sabor melhor ainda nesse, nessa, nesse xarope ou nesse chá. É, como você pode utilizar essas plantas aqui? Se você for fazer o chá, todas elas são folhas. Então você pode fazer todas elas por infusão. Então você vai colocar meio litro de água para ferver. Colocou meio litro de água para ferver? Colocou. Quando levantar a fervura, você vai colocar uma colher de de sobremesa, de folhas de manga, uma colher de sobremesa de folhas de guaco, uma colher de sobremesa de melissa lipe alba e uma colher de sobremesa de alfavaca. Ferveu, colocou uma colher de cada planta, você mexe, desliga o fogo, abafa. Espera esfriar, vai dar mais ou menos três xícaras, e você vai tomar essas três xícaras durante o dia, você vai dividir e vai estar tomando ela durante o dia. Se você for fazer tintura, você pode estar fazendo com três plantas. Então, você pode picar mais bem picadinho essas plantas aqui, pica o máximo que você puder, picar, né? Fica bem pequenininho, o mais pequeno que você conseguir. O guaco mesmo, você pode é, é, dar um pouquinho de sol nele ou pôr um, pôr um pouquinho no forno e ele vai ficar quebradinho. Se você quebra, deixa bem quebradinho. Aí, você vai colocar num litro de vidro limpo, esterilizado. E vai, por, e vai cobrir essas plantas aqui com álcool de cereais. Você pode deixar mais ou menos 10 dias num armário, num lugar bem escuro, com a identificação do nome das plantas, com a data, e depois de 10 dias você vai coar e filtrar. Colocar numa garrafa de vidro escuro e você vai usar no conta-gotas. Você pode estar utilizando aí 30 a 40 gotas é, 3 vezes ao dia, com certeza vai ser muito eficiente também, tá certo? Você pode fazer o xarope e você pode fazer o chá ou você pode fazer a tintura. Essas plantas são muito maravilhosas, são indicadas para tratar problemas respiratórios. Não só isso, mas nós estamos falando a respeito dos problemas respiratórios. Eu me lembrei dos problemas respiratórios porque aqui no Paraná, no dia de hoje está chegando um friozinho, já deu uma esfriada e está marcando um friozinho aqui. Eu me lembrei que quando vem o frio Geralmente vem a gripe, vem o resfriado E essas plantas aqui podem estar te ajudando bastante Tá certo? Se você gostou das plantas, da qualidade das plantas que nós temos aqui ó, Você pode conversar com a Larissa Fala com ela e vê se nós temos as plantas disponíveis E nós vamos enviar para você com muito carinho, com muita alegria São bem, É um preço muito em conta Essas plantas aqui, minha esposa, ela lava Ela seca na sombra Ela pica, ela colhe folha por folha seleciona então são plantas de altíssima qualidade tá certo o WhatsApp da Larissa vai estar aparecendo aí na tela você conversa com ela e vê se tem essas plantas aqui se tiver temos elas e muitas outras tá bom é, espero que você tenha entendido espero que você tenha gostado se ficou alguma dúvida deixa aí seu comentário se você tiver dica de um vídeo deixa um comentário também para que a gente possa estar fazendo e nos acompanha é, compartilha e nos ajuda Para que possamos crescer E levar informação Uma informação que pode salvar vidas Melhorar e trazer qualidade de vida tá? Para as pessoas mais simples Como eu sou simples Então falo de maneira simples Mostro tudo de maneira bem simples Porque eu acredito que na simplicidade Existem coisas grandiosas Tá bom? Deus te abençoe Não se esqueça, usa plantas medicinais Porque elas irão te surpreender